Que bom que você chegou aqui no canal da Live da Fé. Olha o que Deus manda te dizer. Salmos 46, versículo 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Deus é presente na tua vida no momento da angústia. Quantas vezes no momento da tribulação a gente se sente só? Hoje Deus manda dizer para você, você não está só nessa situação que você está enfrentando. E eu quero dizer mais, foi Deus que te trouxe aqui para falar contigo. Levanta a tua cabeça e prossiga, o Senhor é o teu refúgio. Neste momento que você está vivendo hoje, momento de angústia, momento de tribulação. Receba esta palavra para a tua vida em nome de Jesus, eu quero orar por você. Senhor, tu sabe o que o teu servo está passando. Deus, entra com a tua providência nesta vida, Senhor. Vai quebrando todo laço, todo levante do inferno, todo impedimento contra a vida desta pessoa. Que essa pessoa possa saber que o Senhor é refúgio na vida dela nesse momento difícil que ela está enfrentando. É um momento a qual Deus nunca deixa ela passar sozinha. Senhor, entra com teu fortalecimento na vida dessa pessoa para que ela não venha pensar em desistir, para que ela não venha pensar em parar. Eu tenho certeza, Deus, que da maneira que ela entrou aqui, ela não vai sair. Pelo contrário, Senhor, ela vai sair fortalecida do teu poder. Em nome de Jesus, vai colocando as tuas mãos, derrubando por terra todo medo, toda fraqueza, todo aquele sentimento de que não vai conseguir vencer, porque é mentira do inimigo. A vitória é tua no nome de Jesus. Diga assim, eu tomo posse na autoridade do nome de Jesus. Vai nos comentários, diga seu nome, sua cidade, dê o seu like, se inscreva no canal da Live da Fé. Todos os dias tem uma oração e uma palavra poderosa para a tua vida. Deus abençoe grandemente.